tirar os meus sonhos e até me matar. Me encerrando numa cela, numa casa sem janela, enquanto lá fora o vento soprava sem rumo e sem direção. Mas a vida continua sem o sol, céu e as estrelas, porque pra Deus não há fronteira, portões e nem prisão, porque é santo e o seu coração é de bondade e ternura. Apesar deste mar de aventura, jamais nos abandonou. Senhor dos exércitos, somente Ele pode vencer as minhas batalhas. Por isso eu entrego a Ele todo o meu ser e descanso no seu Filho, para que eu possa ter do seu fruto no meu interior e em Cristo Jesus ser mais do que vencedor. No meio dessa multidão, alguns tentam me alcançar, querendo me destruir, até me matar. Pode até tocar na minha carne, mas não pode tocar na minha alma. Minha alma está selada com Cristo Jesus e o Espírito Santo que me conduz. Senhor, porque com certeza a saída dessa cela Ele já preparou. Pai, te agradeço porque há sido encarcerado aqui, certamente percebi que está do meu lado. De coração serei eternamente grato por tua compaixão. Aqui verdadeiramente descobri o caminho da liberdade e da salvação em Cristo Jesus, meu irmão.